Fala, galera, beleza? Aqui tá falando do Bruno. E olha o que tem aqui. Fala, galera. Beleza? Salve! Fala, Maria. Olha isso aqui, gente. Olha com o Benjamin. Pegando? Tá pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Bicho. Para aí, Aqui, bichão. validado, Benjamin. Vai, Maria. Benjamin. Vai lá. Vai, criançada, vem, Bibi aqui. Maria, pega a mãozinha da Bibi pra ela vir tirar foto. João, dá um oi pro canal do Bruno. E aí, tchau. Tchau, galera, beleza? Vamos fugir daqui. Tá pegando fogo, bicho. Vamos lá, galera, vamos. Galera, esse foi o vídeo só pra mostrar aqui, ó. Ó o pessoal aqui, bem. Galera. Olha aqui, ó. Tá pegando fogo, bicho. Chega mais pra trás. Ih, tu não tá pegando. Não quer pegar. Dá pra ver aqui, galera. Ó, tira de perto. Vai queimar sua. Galera, o Benjamin ficou louco, tá, galera? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E olha aqui, olha onde a gente pegou. Tá, deu uma limpada aqui, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, galera, beijo. Tchau.